dia, senhoras e senhores. Olá, eu sou João Evangelista.
então a pessoa da escola. Então, melhorando a educação, nós damos a verdadeira independência do nosso povo. E eu quero parabenizar aqui a Secretaria de Educação, em nome de Jussiara, e todos os professores, coordenadores, diretores de escola, que saiu, né, a boa notícia que o nosso IDEB de Itamaraju aumentou bastante, chegamos a 5,2, um ponto acima do, de 2016 e 2015, né? E que está acima do IDEB nacional, acima da média nacional, que é 4,7. Nós estamos 5,2. Isso é uma grande notícia. Parabéns a todos os educadores, a todos os professores, e especialmente aos alunos e pais, né, que a educação não fica só na escola, fica em todos. Essa é a verdadeira independência, educar e exteriorizar nossa cultura. Assim nós nos tornamos cada dia mais independentes. Obrigado a todos, vamos aproveitar o nosso 7 de setembro. Polícia Militar, Major Robson Calmon, acompanhado aí do Capitão Dumas, do Tenente Boana, Subtenente do Tiro de Guerra, José Vitor de Abreu, da Diretora do Departamento Administrativo da Secretaria de Educação, Ana Maria Falqueto Favarato, Diretor de Esporte e Cultura, Carlos Magno Dias de Oliveira, registrando a presença também do Secretário de Saúde, Elan Wagner, Presidente da Câmara de Vereadores de Itamaraju, Francisco Jesus, conciliando o trabalho e o estudo do cidadão. O TG, além de propiciar a prestação do serviço militar inicial, visa a preparação de munícipes conhecedores dos problemas locais, interessados nas aspirações e realizações de sua comunidade, cidadãos integrados à realidade nacional e reservistas de segunda categoria e de cidadão e atirador no trato da coisa pública e do material. O tiro de guerra 06025 foi criado pela portaria ministerial número 2237 de 24 de novembro de 1977 e recebeu o número 06343. Ocupou inicialmente parte das dependências da prefeitura municipal pela portaria ministerial número 874 de 27 de março de 1979. Recebeu a numeração atual. O tiro de guerra 06025 funciona por meio de acordo de cooperação celebrado entre a União e o município de Itamaraju. Vamos aplaudir mais uma vez. Tiro de guerra 06025 de Itamaraju. O secretário de Agricultura, Ivan Favarato Filho. É bonito, né? Vamos receber o SAMU 192 de Itamaraju. E a gente pede uma calorosa salva de palmas para esses profissionais da saúde que exercem um papel brilhante em nossa comunidade. SAMU 192 de Itamaraju, com 8 anos de existência em nosso município, é privilegiado com 2 unidades de suporte de saúde. A unidade de suporte avançado, que é a USA, e a USB, que é a unidade de suporte, quando nas comemorações de 7 de setembro. Aí está a equipe do SAMU 92 de Itamaraju. Vamos aplaudir mais uma vez a presença. Também participando dessas comemorações de 7 de setembro. Um trabalho reconhecido, altamente reconhecido pela comunidade no todo. O trabalho desenvolvido pelos profissionais do SAMU. E dando continuidade, senhoras e senhores, 4 veículos suporte para os trabalhadores deste setor. E
esses veículos que já estão à disposição da comunidade para que tenhamos uma saúde melhor. E a luta. Evitando assim que o município tenha que alocando veículos de terceiros para desenvolver o trabalho em prol da população. Um aviso importante que a ambulância do SAMU não participou do desfile porque foi atender a um chamado de urgência. Aí estão os veículos da Secretaria Municipal de Saúde de Itamaraju. E agora vamos à Secretaria de Desenvolvimento Social, recebendo o CAPS, que é o Centro de Atenção Psicossocial de Itamaraju, inaugurado em 23 de julho de 2017. É um serviço de saúde mental, de base comunitária e fêmeos. O CAPS tem como objetivo principal organizar a demanda e os cuidados em saúde mental da comunidade, prestando assistência psiquiátrica e psicossocial às pessoas com transtornos mentais, visando sua reinserção na sociedade, além de oferecer projetos de inclusão social, visando a convivência grupal e o desenvolvimento das oficinas terapêuticas. O CAPS de Itamaraju também oferece suporte psicológico às famílias dos usuários, orientando-os sobre diagnóstico e continuidade do tratamento, além de promover a autonomia do usuário no seu processo de saúde e doença. Este serviço de saúde também articula ações coletivas que venham a desmistificar a visão preconceituosa da comunidade com a pessoa que tem transtornos mentais, possibilitando o respeito às diferenças individuais. O CAPS de Itamaraju, atualmente sob a coordenação da psicóloga Maria Auxiliadora Lins, dispõe de uma equipe multiprofissional composta pelos seguintes profissionais: médico-psiquiatra, médico generalista, enfermeira, psicóloga, farmacêutica, assistência social, músico oficineiro, oficineiras de artesanato, reciclagem, pintura e jardinagem, além da equipe de apoio, recepcionista, cozinheira, auxiliar de serviços gerais e vigilantes. Senhoras e senhores, aplausos ao CAPS de Itamaraju. A Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social tem por objetivo coordenar a execução dos programas sociais e consolidar a garantia de direitos dos usuários através do SUAS, Sistema Único de Assistência Social, o CMAS, Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, o CMDCA, Conselho Municipal dos Direitos da Pessoa Idosa, o CONDE, Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, o CONSEA, e o Conselho Tutelar de Itamaraju, o CTI. São serviços ofertados pela Secretaria de Desenvolvimento Social nesta cidade. O Centro de Referência da Assistência Social, que é o CRAS, há duas unidades no município: Rua Epitácio Pessoa, 29, bairro Santo Antônio, Avenida Liberdade, 520. O Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, a Rua Manuel Elias Ribeiro, no BNH. Nós temos, dentro da Secretaria de Desenvolvimento Social, esse Centro de Convivência. Vamos aplaudir mais uma vez. Ainda fazendo parte desse projeto, a Academia CT Josimar Sampaio, fundada no ano de 2000,
é pioneira no ramo das artes marciais nas modalidades Muay Thai e Jiu-Jitsu em Itamaraju. A equipe do CT Josemar Sampaio conta com o professor Josemar Sampaio, que está inserido no ramo das artes marciais há mais de 40 anos. Ele que é Luang Preto de Muay Thai, faixa preta em Jiu-Jitsu e marrom no Karatê, e com o professor Roberto Silva, o Pelé, há 13 anos no mundo das artes marciais e agora formando competidores, ele que é Luang Preto em Muay Thai. No Jiu-Jitsu, contamos com o grande mestre Fábio Costa, bicampeão mundial de Jiu-Jitsu 2006-2016, e com o mestre Ravi Brunon, campeão brasileiro de Muay Thai, pan-americano e paulista, detentor do cinturão WGP, maior evento da América Latina. O CT conta com aproximadamente 60 alunos que abrilhantam a academia com determinação, disciplina e dedicação. Os atletas buscam cada vez mais o crescimento no esporte, trazendo inúmeros que pai. Suas, puro amor. Ó Brasil que hoje celebra este 7 de setembro. És um dia grandioso no capítulo da história, mas assim também não podemos esquecer que o nascimento dos Suas fez nossa pátria fortalecer. E para que você saiba que o Sistema Único de Assistência Social na vida de muitos brasileiros fez e faz milagre acontecer. Suas, por amor paternal. Ele atende e protege, oferta a justiça social. E se alguém dele necessitar, uma assistência tem para dar, pois me refiro a um sistema sem fronteiras e dilemas. No Oiapoque ou Chuí, assiste a população sem desistir. Nossos Suas têm muitos filhos, a família tem muito amor. Nesta terra juvenil, ele leva esperança e emancipação para o povo do Brasil. Pois então permita-me apresentar cada filho que este sistema gerou para a sociedade ajudar, começando pelo CRAS. Proteção básica, aí está. Mas se o atendimento for especializado, lá no CREAS vou achar. Se a solidão bater a porta, com o serviço de convivência e fortalecimento de vínculos posso contar. Ele pega na mão, afaga o coração. Se na mesa falta pão e a renda se fragilizar, com a Bolsa Família, tal demanda vou superar. Assim, brasileiros e brasileiros, nossa pátria há de estar rodeada de proteção social para todos que necessitar. Parabéns à equipe da Seta Maraju. E aí sim, agora nós estamos recebendo a Academia CT Josemar Sampaio, fundada no ano de 2000, pioneira no ramo das artes marciais, nas modalidades Muay Thai e Jiu-Jitsu em Itamaraju. Repetindo aqui esse histórico, a equipe do CT Josemar Sampaio conta com o professor Josemar Sampaio, que está inserido no ramo das artes marciais há mais de 40 anos. Ele que é clone preto de Muay Thai, faixa preta no Jiu-Jitsu e marrom no Karatê. E com o professor Roberto Silva, o Pelé, há 13 anos no mundo das artes marciais e agora formado competidores. Ele que é clone preto em Muay Thai. No Jiu-Jitsu, contamos com o grande mestre Fábio Costa, bicampeão mundial de Jiu-Jitsu 2006-2016. E com o mestre Ravi Brunon, campeão brasileiro de Muay Thai, pan-americano e paulista, detentor do cinturão do WGP, maior evento da América Latina. O CT conta com aproximadamente 60 alunos que abrilhantam a academia com determinação, disciplina e dedicação. Os atletas buscam cada vez mais o crescimento do esporte, trazendo inúmeros títulos e medalhas para a nossa cidade de Itamaraju. Senhoras e senhores, vamos aplaudir a Academia CT Josemar Sampaio.
pequena apresentação para o público presente. Agradecemos em nome da administração municipal, em nome da Secretaria de Educação, a participação do CT José Márcio Sampaio nessas comemorações de 7 de setembro. Estamos recebendo aqui à frente do palanque a escola, o Colégio São João Evangelista. O presente desfile realizado pelos alunos do Colégio São João Evangelista foi elaborado de forma transdisciplinar, de acordo com o tema atual no Colégio Brasil do Meu Amor, Terra do Nosso Senhor, com dados históricos, sociológicos, geográficos e culturais de Itamaraju. O Colégio São João Evangelista, fundado pelas irmãs italianas Marcela, Vitória Cozzola, Luciana Basso e Carmela Mata, em memória, em 1972. Hoje tem como diretora a irmã Marcela Vitória Cozzola, com quadro de 73 funcionários que integram o apoio desta instituição, todos primando por uma educação de qualidade. Temos as portas-bandeiras, as balizas que elegantemente conduzem a banda sob orientação do maestro Arnildo Júnior, auxiliado por Gilson, que realizam esse maravilhoso trabalho com muita dedicação e merece nossos aplausos. Vivemos em um município com uma rica diversidade, fatos históricos maravilhosos e que precisamos, enquanto estudantes, moradores dessa cidade, conhecer sua história, sua cultura, para nos trazer a possibilidade de conhecer o passado, compreender melhor o presente e planejar o futuro. A educação infantil traz a primeira sílaba do nome de Itamaraju, que significa pedra. Na linguagem indígena, as crianças foram caracterizadas como se vivessem na Idade da Pedra, pois lembram os personagens Bambam e Pedrita do desenho animado Three Stories. Inicialmente temos aí a... Participação da banda marcial do Colégio São João Evangelista. Vamos aplaudir.
espaço para que as escolas possam desfilar tranquilamente. Pedimos a colaboração de todos. Thank you.
As crianças foram caracterizadas como se vivessem na Idade da Pedra, pois lembram os personagens Bambam e Pepita do desenho animado Toy Story. Vamos aplaudir, senhoras e senhores. Educacional Principal Paulo Freire atende em 2018 os projetos.
todos respectivos. Sob a direção de Maria Helena de Jesus Nascimento, com quadro de funcionários, dentro do secretário escolar, Fernando Silva dos Santos, APU. A escola também conta com o apoio de três assuntos.